Bem-vindos a Abu Dhabi, onde estamos prestes a dar início à corrida de hoje no circuito. Última volta da corrida. Thank you.
sim, você conseguiu o pódio. Foi uma corrida excelente. A equipe trabalhou muito duro neste fim de semana. É uma recompensa fantástica. Aí vem o top 3, abrindo caminho até o pódio para o que só pode ser chamado um dia fantástico de Fórmula 1.